No último dia 31 de maio, o secretário de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, Robson Moraes, e a agente ambiental, Tatiane Girardi, participaram de uma reunião conjunta do Grupo R20 e Fórum Nacional de Limpeza Urbana e Manejo de Resíduos Sólidos em Curitiba. Os eventos contaram com a presença de representantes dos 399 municípios do Paraná e também dos consórcios intermunicipais de gestão de resíduos sólidos urbanos, que compõem o Grupo R20. Na oportunidade, foram debatidas iniciativas, experiências e informações sobre a gestão de resíduos sólidos. Também houve debate sobre a importância da educação ambiental, coleta seletiva e inclusão social de catadores, logística reversa e responsabilidade compartilhada, pesquisa, ensino e extensão, disposição final de rejeitos e consórcios, gestão dos resíduos de isopor, Plano Nacional de Resíduos Sólidos e seus reflexos nos planos municipais e a compostagem doméstica. Todas as demandas levantadas nas reuniões, assim como as propostas de soluções, serão encaminhadas para os municípios participantes darem prosseguimento. O secretário de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, Robson Moraes, falou sobre esta reunião que aconteceu em Curitiba e comentou sobre os assuntos discutidos. Então, nessa última semana, aí, mais especificamente no dia 31, nós estivemos em Curitiba, onde participamos, junto com a nossa técnica ambiental da Secretaria Municipal de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, da reunião, as reuniões que ocorrem bimestral do R20 e também no Fórum Nacional de Limpeza Urbana e Resíduos Sólidos, né? Tivemos algumas apresentações, algumas trocas de experiências com outros municípios, de como é feita a legislação e como cada município trabalha na questão da limpeza urbana, né, que envolve a nossa coleta de resíduos, e também informações acerca do Plano Nacional de Resíduos Sólidos, né, onde o foco principal era a questão da logística reversa, né? Então, lá tivemos palestrantes do Ministério Público, onde esses apresentaram algumas notas técnicas que alguns municípios hoje do Paraná já estão pondo em prática na questão da logística reversa de materiais, né? Então, dentro do Plano Nacional de Resíduos Sólidos, existe um acerto setorial, né, onde todos os grandes geradores e geradores de resíduos são obrigados a fazer essa logística reversa. Então, tivemos lá, fazendo essa troca de experiência, se atentando, né, pegando maiores informações sobre a situação, né, e para trazer para o nosso município, né, essas informações, estarmos implantando aqui no nosso município. Visto que recentemente a gente teve essa notificação, por exemplo, do IAT, na nossa área aqui, o pessoal popularmente conhecido como lixão, né? Então, essas informações que coletamos lá vão ser de suma importância para nós, para estarmos implantando com maior eficiência a gestão de resíduos do nosso município. Isso inclui também a questão da coleta do lixo domiciliar, né, que é o lixo orgânico que a gente fala, onde isso, num primeiro momento, a gente destina para fora do nosso município. Então, assim, a avaliação que nós tivemos é que foi muito proveitosa essa troca de informações com outros municípios. Ajuda muito, porque a gente sabe, troca ideias e informações de como outros municípios estão trabalhando com isso, né? E realmente a gente consegue fazer um balanço aí se estamos trilhando o caminho certo na questão de gerenciamento de resíduos do nosso município. O que fico muito feliz é que o nosso município aí, nessa troca de conversa com outros municípios, já está muito avançado na questão do resíduo, né, da coleta de resíduo. Nós já temos a separação do reciclável, já foi instituída a questão da taxa da coleta do lixo, e o Ministério Público aí, até o final do ano, está recomendando junto aos municípios que esses municípios façam a adequação
aquele município que não instituiu a taxa de cobrança de lixo, ele está inadimplente, né? Vamos dizer assim, perante o Ministério Público por não estar recolhendo. E os municípios que têm a taxa de lixo e que precisam adequar têm até o final deste ano aí para estarem se adequando e estarem fazendo o gerenciamento por completo dos seus resíduos do município. Com informações para o Jornal da Interativa, repórter Gabriel Quevedo.